A chuva começa devagar, quase tímida, batendo nas telhas de barro com um som baixo e contínuo. Você está dentro. O ar cheira a café passado e a madeira velha, aquele cheiro que não existe em nenhum outro lugar do mundo. A sala está escura, iluminada só pela luz amarela que vem da cozinha, derramando um retângulo dourado sobre o piso de cimento encerrado. As paredes carregam quadros que você conhece de cor: o calendário antigo com a paisagem de campo, a imagem desbotada na moldura dourada, o relógio de parede que atrasa sempre um pouco e que nunca ninguém corrigiu. A chuva aumenta um fio, e o telhado recebe tudo com paciência, telha por telha. Você está sentado no sofá de veludo gasto, aquele de braços largos e assento fundo que afunda um pouco mais de um lado. Os pés descansam no chão frio. O corpo pesa um pouco mais agora, como se a chuva também caísse por dentro, mansa e sem pressa. Você deixa os ombros descerem. A chuva segue. O relógio anda devagar. Você não precisa ir a lugar nenhum esta noite. A cozinha ainda guarda o calor do fogão a lenha apagado há pouco. Você caminha até lá descalço, e o piso muda da sala para o cimento liso da cozinha, um pouco mais frio sob os calcanhares. A cafeteira de alumínio está sobre o fogão, com um resquício de café escuro no fundo, ainda quente o suficiente para soltar um fio de vapor quase invisível. O cheiro sobe manso, torrado e quente, misturado com algo de melado e fumaça antiga que a madeira queimada deixa nas paredes ao longo dos anos. Na bancada, uma tigela de louça branca com algumas frutas. Uma toalha de pano listrada dobrada sobre o escorredor de louça. Um copo virado de boca para baixo ao lado da pia. A janela pequena da cozinha está fechada, mas você vê a água escorrer pelo vidro em riscos tortos e brilhantes. Lá fora, a mangueira balança um pouco com o vento. Aqui dentro, nada balança. Você apoia as mãos na bancada de pedra fria e lisa. Respira fundo e devagar. O cheiro de café ainda está aqui, firme e acolhedor. A chuva bate no telhado da cozinha com um som um pouco diferente do da sala, mais próximo, mais cheio, como se o telhado aqui fosse mais fino, ou silêncio mais atento. Você fica parado um momento, só ouvindo a chuva e o vapor quieto da cafeteira. No corredor que liga a cozinha aos quartos, a luz não está acesa. Você caminha no escuro conhecido, a mão roçando a parede de cal, sentindo a textura levemente áspera e fria sob os dedos. Você conhece cada palmo deste corredor, a tábua do assoalho que rende perto da segunda porta, o cheiro de naftalina que vem do armário embutido, a corrente de ar frio que desce do vão da janela do banheiro deixada entreaberta. O corredor é estreito e os dois lados parecem te segurar com gentileza enquanto você avança devagar. A chuva chega mais abafada aqui, filtrada pelo telhado e pelo teto de estuque pintado de branco. Vira um murmúrio. Um fundo constante sem forma, como o som de um riacho muito distante. Você para um instante no meio do corredor. Não há pressa alguma. A casa está quieta e inteira ao redor de você, cada cômodo no seu lugar. As paredes grossas guardam o calor do dia que passou e não deixam entrar o frio da noite. Você respira o ar do corredor, cal, naftalina, e um fio de café vindo de longe, da cozinha que você acabou de deixar. Pode ficar parado aqui o tempo que quiser. A noite não tem nenhuma exigência, nenhum lugar para onde te empurrar. O quarto tem a janela voltada para o quintal.
Você empurra a porta devagar e ela cede com um rangido suave e familiar, aquele som que você reconheceria no escuro entre mil outros. A chuva aparece de novo aqui mais presente porque a janela fica perto do beiral e as gotas batem no zinco da calha com um tique-tique irregular e morno, quase ritmado. Nunca exatamente igual, mas sempre parecido o suficiente para ser reconfortante. A cama de casal ocupa quase todo o quarto e a colcha de retalhos está dobrada sobre ela. Quadrados de tecido de 1000 cores apagadas, costurados com linha branca grossa por mãos pacientes em muitas noites de inverno. Você passa a mão pela colcha devagar. Os tecidos têm alturas diferentes, pontos diferentes, memórias diferentes de roupas que já foram outras coisas antes de virarem isso. A chuva bate na calha. Tique-tique. O vento move a mangueira lá fora por um momento e ela para. A colcha cheira a guarda-roupa antigo e a sabão em barra e a algo que não tem nome mas que você sempre soube reconhecer. Você fica de pé ao lado da cama por um momento, só sentindo o frio do tecido sob a palma aberta da mão. A chuva não para. Você se deita. A cama afunda devagar sob o peso do seu corpo, as molas antigas cedendo com um som quase imperceptível. Um murmúrio de metal que dura menos de um segundo e some no ar morno do quarto. A colcha de retalhos vem por cima. Ela é pesada de um jeito bom, o peso distribuído de forma desigual, mais quente nos cantos dobrados onde o tecido é duplo. Você vira de lado. A janela está a alguns passos. Pelo vidro, você vê a escuridão do quintal e as gotas descendo em riscos brilhantes no reflexo fraco da luz que vem de algum lugar lá fora. A chuva na calha segue tique-tique, tique sem pressa, sem pausa, sem nenhuma intenção. O travesseiro amolece devagar em volta da sua cabeça, cedendo ao peso. O lençol de baixo, de algodão lavado muitas vezes, é liso e sem resistência, como algo que já aprendeu a receber. O corpo encontra o colchão ponto por ponto. Os ombros afundam. Os quadris afundam. A nuca afunda. Você não precisa ajustar nada. A colcha está pesada do jeito certo. A janela está fechada. A chuva cuida do lado de fora e a casa cuida do lado de dentro. Lá do corredor, ou talvez da cozinha, o relógio de parede soa uma vez. Um som redondo e curto, cheio de bronze velho, que dura menos de um segundo e some devagar no ar quieto da casa. A chuva responde com um tamborilar um pouco mais forte no telhado, e depois volta ao ritmo de antes. Devagar. Contínuo. Igual. Você ouve o telhado receber cada gota sem pressa e sem esforço. Telha por telha. O som não é uniforme, em alguns lugares é mais oco, em outros mais cheio, dependendo da inclinação, da espessura da argamassa que foi colocada ali décadas atrás por alguém que você talvez nunca tenha conhecido. Você começa a perceber as camadas do som da chuva sem querer pensar nisso. O tique na calha de zinco. O tamborilar nas telhas mais altas. O escorrer suave na calha de baixo que vai até o tambor de água no quintal.
o gotejo do tambor transbordando na terra molhada. E embaixo de tudo isso, o silêncio da casa segurando tudo junto. As paredes grossas. O corredor escuro. O café frio na cafeteira de alumínio. O relógio andando um pouco atrasado sempre. Os olhos ficam pesados. Você não tenta mantê-los abertos porque não há nada que precise ser visto. A colcha esquentou onde o corpo está encostado, formando uma camada de calor que parece feita exatamente para o contorno do seu corpo. Fora da colcha, o ar do quarto é frio e cheira a noite de chuva e a terra úmida do quintal. Dentro está morno e quieto. Você não precisa escolher entre os dois, você está nos dois ao mesmo tempo, o rosto no ar fresco e escuro, o corpo aquecido e pesado. A chuva continua. O tique da calha continua. Você não está contando sons nem tentando ouvi-los com atenção. Você só está deixando que cheguem. A mangueira no quintal balança uma vez e para. O vento passou por um momento e foi embora. A chuva ficou. Suas mãos estão abertas sobre o lençol, relaxadas sem que você tenha pedido, os dedos levemente curvados como folhas em repouso. Você não sente mais o frio do quarto. Só a colcha. Só o peso. Só a chuva nas telhas. Nas telhas. Nas telhas devagar. A cafeteira esfriou completamente. O fogão está apagado e frio. O corredor está escuro dos dois lados. A colcha está aquecida em todos os lugares onde o seu corpo toca. A chuva está aqui e não vai embora. Você não precisa de mais nada além disso agora. Os pensamentos, se vieram durante a noite, já foram embora para algum lugar que você não consegue e não precisa alcançar. Não há nada para resolver esta noite. Não há nada para lembrar. A chuva passa pela sua mente como água sobre pedra lisa, sem deixar nada preso, sem levar nada que seja seu. Só passando. Tique-tique na calha de zinco. Um som lá longe, talvez um carro numa estrada de terra que some antes de chegar a ser reconhecido. E a chuva de novo. Só a chuva. O telhado segura tudo sem esforço, como sempre segurou. As telhas velhas e encurvadas pelo tempo estão firmes esta noite. A casa está firme. Você está dentro, embaixo da colcha de retalhos feita de tecidos de outras histórias. Está quente. Está pesado e quieto. A chuva. A chuva. A chuva continua lá fora cuidando de tudo. A colcha pesa de um jeito que é só bom. Os olhos não pedem mais nada. A chuva nas telhas é um som de sempre.
de todas as noites que já foram nesta casa e de todas as que virão sem que você precise fazer nada para que aconteçam. O relógio anda em algum lugar do corredor. Bem devagar. 1 segundo de cada vez. Você não está contando. A mangueira está quieta. O quintal está escuro e molhado e completamente fora do seu alcance, e tudo bem assim. A casa cuida de tudo esta noite. O telhado cuida de tudo. A chuva continua. Continua. As telhas recebem cada gota. A calha escoa devagar. Você respira. Mais fundo. Mais devagar. Mais fundo ainda. A colcha. O travesseiro frio e macio no rosto. O cheiro de sabão antigo e de noite de chuva. A chuva. A chuva nas telhas. A casa inteira quieta ao redor. A noite cuida de tudo. Pode dormir. A história agora recomeça, um pouco mais devagar. Você não precisa acompanhar. Só deixar a voz passar. E descansar. A cozinha ainda guarda o calor do fogão a lenha apagado há pouco. Você caminha até lá descalço, e o piso muda da sala para o cimento liso da cozinha, um pouco mais frio sob os calcanhares. A cafeteira de alumínio está sobre o fogão, com um resquício de café escuro no fundo, ainda quente o suficiente para soltar um fio de vapor quase invisível. O cheiro sobe manso, torrado e quente, misturado com algo de melado e fumaça antiga que a madeira queimada deixa nas paredes ao longo dos anos. Na bancada, uma tigela de louça branca com algumas frutas. Uma toalha de pano listrada dobrada sobre o escorredor de louça. Um copo virado de boca para baixo ao lado da pia. A janela pequena da cozinha está fechada, mas você vê a água escorrer pelo vidro em riscos tortos e brilhantes. Lá fora, a mangueira balança um pouco com o vento. Aqui dentro, nada balança. Você apoia as mãos na bancada de pedra fria e lisa. Respira fundo e devagar. O cheiro de café ainda está aqui, firme e acolhedor. A chuva bate no telhado da cozinha com um som um pouco diferente do da sala, mais próximo, mais cheio, como se o telhado aqui fosse mais fino, ou silêncio mais atento. Você fica parado um momento, só ouvindo a chuva e o vapor quieto da cafeteira. No corredor que liga a cozinha aos quartos, a luz não está acesa. Você caminha no escuro conhecido, a mão roçando a parede de cal, sentindo a textura levemente áspera e fria sob os dedos. Você conhece cada palmo deste corredor, a tábua do assoalho que rende perto da segunda porta, o cheiro de naftalina que vem do armário embutido, a corrente de ar frio que desce do vão da janela do banheiro deixada entreaberta.
O corredor é estreito e os dois lados parecem te segurar com gentileza enquanto você avança devagar. A chuva chega mais abafada aqui, filtrada pelo telhado e pelo teto de estuque pintado de branco. Vira um murmúrio. Um fundo constante sem forma, como o som de um riacho muito distante. Você para um instante no meio do corredor. Não há pressa alguma. A casa está quieta e inteira ao redor de você, cada cômodo no seu lugar. As paredes grossas guardam o calor do dia que passou e não deixam entrar o frio da noite. Você respira o ar do corredor, cal, naftalina, e um fio de café vindo de longe, da cozinha que você acabou de deixar. Pode ficar parado aqui o tempo que quiser. A noite não tem nenhuma exigência, nenhum lugar para onde te empurrar. O quarto tem a janela voltada para o quintal. Você empurra a porta devagar e ela cede com um rangido suave e familiar, aquele som que você reconheceria no escuro entre mil outros. A chuva aparece de novo aqui mais presente porque a janela fica perto do beiral e as gotas batem no zinco da calha com um tique-tique irregular e morno, quase ritmado. Nunca exatamente igual, mas sempre parecido o suficiente para ser reconfortante. A cama de casal ocupa quase todo o quarto e a colcha de retalhos está dobrada sobre ela. Quadrados de tecido de 1000 cores apagadas, costurados com linha branca grossa por mãos pacientes em muitas noites de inverno. Você passa a mão pela colcha devagar. Os tecidos têm alturas diferentes, pontos diferentes, memórias diferentes de roupas que já foram outras coisas antes de virarem isso. A chuva bate na calha. Tique-tique. O vento move a mangueira lá fora por um momento e ela para. A colcha cheira a guarda-roupa antigo e a sabão em barra e a algo que não tem nome mas que você sempre soube reconhecer. Você fica de pé ao lado da cama por um momento. Só sentindo o frio do tecido sob a palma aberta da mão. A chuva não para. Você se deita. A cama afunda devagar sob o peso do seu corpo, as molas antigas cedendo com um som quase imperceptível. Um murmúrio de metal que dura menos de um segundo e some no ar morno do quarto. A colcha de retalhos vem por cima. Ela é pesada de um jeito bom, o peso distribuído de forma desigual, mais quente nos cantos dobrados onde o tecido é duplo. Você vira de lado. A janela está a alguns passos. Pelo vidro, você vê a escuridão do quintal e as gotas descendo em riscos brilhantes no reflexo fraco da luz que vem de algum lugar lá fora. A chuva na calha segue tique-tique, tique sem pressa, sem pausa, sem nenhuma intenção. O travesseiro amolece devagar em volta da sua cabeça, cedendo ao peso. O lençol de baixo de algodão lavado muitas vezes é liso e sem resistência, como algo que já aprendeu a receber. O corpo encontra o colchão ponto por ponto. Os ombros afundam. Os quadris afundam.
A nuca afunda. Você não precisa ajustar nada. A colcha está pesada do jeito certo. A janela está fechada. A chuva cuida do lado de fora e a casa cuida do lado de dentro. Lá do corredor, ou talvez da cozinha, o relógio de parede soa uma vez. Um som redondo e curto, cheio de bronze velho, que dura menos de um segundo e some devagar no ar quieto da casa. A chuva responde com um tamborilar um pouco mais forte no telhado, e depois volta ao ritmo de antes. Devagar. Contínuo. Igual. Você ouve o telhado receber cada gota sem pressa e sem esforço. Telha por telha. O som não é uniforme, em alguns lugares é mais oco, em outros mais cheio, dependendo da inclinação, da espessura da argamassa que foi colocada ali décadas atrás por alguém que você talvez nunca tenha conhecido. Você começa a perceber as camadas do som da chuva sem querer pensar nisso. O tique na calha de zinco. O tamborilar nas telhas mais altas. O escorrer suave na calha de baixo que vai até o tambor de água no quintal. O gotejo do tambor transbordando na terra molhada. E embaixo de tudo isso, o silêncio da casa segurando tudo junto. As paredes grossas. O corredor escuro. O café frio na cafeteira de alumínio. O relógio andando um pouco atrasado sempre. Os olhos ficam pesados. Você não tenta mantê-los abertos porque não há nada que precise ser visto. A colcha esquentou onde o corpo está encostado, formando uma camada de calor que parece feita exatamente para o contorno do seu corpo. Fora da colcha, o ar do quarto é frio e cheira a noite de chuva e a terra úmida do quintal. Dentro está morno e quieto. Você não precisa escolher entre os dois, você está nos dois ao mesmo tempo, o rosto no ar fresco e escuro, o corpo aquecido e pesado. A chuva continua. O tique da calha continua. Você não está contando os sons nem tentando ouvi-los com atenção. Você só está deixando que cheguem. A mangueira no quintal balança uma vez e para. O vento passou por um momento e foi embora. A chuva ficou. Suas mãos estão abertas sobre o lençol, relaxadas sem que você tenha pedido, os dedos levemente curvados como folhas em repouso. Você não sente mais o frio do quarto. Só a colcha. Só o peso. Só a chuva nas telhas. Nas telhas. Nas telhas devagar. A cafeteira esfriou completamente.
O fogão está apagado e frio. O corredor está escuro dos dois lados. A colcha está aquecida em todos os lugares onde o seu corpo toca. A chuva está aqui e não vai embora. Você não precisa de mais nada além disso agora. Os pensamentos, se vieram durante a noite, já foram embora para algum lugar que você não consegue e não precisa alcançar. Não há nada para resolver esta noite. Não há nada para lembrar. A chuva passa pela sua mente como água sobre pedra lisa, sem deixar nada preso, sem levar nada que seja seu. Só passando. Tique-tique na calha de zinco. Um som lá longe, talvez um carro numa estrada de terra que some antes de chegar a ser reconhecido. E a chuva de novo. Só a chuva. O telhado segura tudo sem esforço, como sempre segurou. As telhas velhas e encurvadas pelo tempo estão firmes esta noite. A casa está firme. Você está dentro, embaixo da colcha de retalhos feita de tecidos de outras histórias. Está quente. Está pesado e quieto. A chuva. A chuva. A chuva continua lá fora cuidando de tudo. A colcha pesa de um jeito que é só bom. Os olhos não pedem mais nada. A chuva nas telhas é um som de sempre, de todas as noites que já foram nesta casa e de todas as que virão sem que você precise fazer nada para que aconteçam. O relógio anda em algum lugar do corredor. Bem devagar. 1 segundo de cada vez. Você não está contando. A mangueira está quieta. O quintal está escuro e molhado e completamente fora do seu alcance, e tudo bem assim. A casa cuida de tudo esta noite. O telhado cuida de tudo. A chuva continua. Continua. As telhas recebem cada gota. A calha escoa devagar. Você respira. Mais fundo. Mais devagar. Mais fundo ainda. A colcha. O travesseiro frio e macio no rosto. O cheiro de sabão antigo e de noite de chuva. A chuva. A chuva nas telhas. A casa inteira quieta ao redor. A noite cuida de tudo. Pode dormir.